O nosso próximo som de vogal é o som do E. Do E. De novo, E. Sim, é um pouco feio, né? Mas esse som existe em palavras como man, Japan, can, fan. Então, é um pouco diferente do A português, porque o A em português não é um A nasal, na maioria dos casos. Mas esse em inglês é um A que você faz colocando sua língua entre a gengiva e os dentes de baixo e também tocando sua língua, o lado da sua língua, os dois lados nos seus dentes superiores. Então, enquanto eu estou fazendo esse som, minha língua está tocando aqui, tá? E só precisa de sorrir um pouco que você vai sentir. Então, sorri e coloque sua língua entre os dentes e sua gengiva. E aí você vai sentir tocando, né, nos seus dentes superiores. Aí você pode fazer esse som nasal do an. Então aí pratique. Man, Japan, can, grandparents, fan. E é isso.